E aí, como é que tá? Tranquilo? Suave na nave? E aí, rapaziada, beleza? Aqui quem tá falando é o The Punks, com mais um videozinho aí rápido aí pra vocês. Aqui é só pra você arrancar, buscar aquele arquivo que está no fundo do seu brain. É, aquele do Gears of War 1. É, Gears of War, o jogo das antigas aí, pra quem jogava. Só pra relembrar, eu tô passando um pouquinho de raiva, então resolvi postar um pouquinho aí do jogo. Só lembrando o modo, acho que é execução, se não me engano. Acho que era só esse modo que tinha mesmo. E fica aí, ó, aquele abraço. Curtiu, deu um joinha aí, galera. Fica na paz, até mais, fui. Fica com o jogo aí, falou, valeu. I'm not going to die!